Olá para todo mundo, hoje eu quero falar com você de um fotógrafo do qual eu gosto muito, ou seja, de Ben Mitchell, que nasceu na cidade de Nova York no ano de 1926. Ben Mitchell tem uma longa carreira, trabalhou para revistas como a Life logo no começo da sua vida como fotógrafo, chegou a fotografar para alguns estúdios e, de certa forma, fez uma carreira em meio a um ambiente cinematográfico publicitário, mas jamais deixou de alguma forma de produzir fotografia no sentido mais amplo e artístico do termo. O que me interessa muito na fotografia de Ben Mitchell são três aspectos. O primeiro deles, o fato de que ele tenha capturado, vamos dizer assim, o enxame de signos que se pode ver nas cidades das metrópoles modernas, né? Ou seja, uma quantidade enorme de indicações, mensagens publicitárias e daí por diante. Também me chama a atenção, ainda em complemento desse primeiro aspecto, o fato de que ele tenha atentado para uma espécie de mudança de direção da escrita, que abandona a horizontalidade do livro para se fazer na verticalidade da cidade. Não preciso lembrar, para quem conhece um pouquinho da obra de Walter Benjamin, que esses dois aspectos são observados por ele como coisa de fundamental importância para que se possa, entre aspas, ler a cidade, ou contemplar a cidade como um livro, né? Livro este no qual está inscrito o nosso modo de vida, por assim dizer. E ainda outra coisa que me chama muita atenção é a maestria com que Ben Mitchell lidou com os contrastes de luz e sombra, produzindo realmente obras-primas. Bom, era isso que eu queria falar para vocês hoje. Espero que vocês gostem do slideshow que eu montei e da obra do Ben Mitchell. Deixo um abraço para todo mundo e espero que a gente se encontre em uma nova oportunidade aqui no canal. Até mais. Tchau, tchau.